Fala pessoal, tudo bom? Vem dar duas notícias rapidinho para vocês aqui. Mas antes de falar, se inscreva no canal, deixa o super like para ajudar e compartilhe o vídeo que ajuda muito, beleza? Bom, a primeira dela é que está liberado o Humor Liberta. Então, se você assim como eu, né? Estou aguardando o Humor Liberta aí, ó, faz tempo? A Natura liberou. Então, corre lá, ó. tem aqui no box de informação. Aproveite que é preço de lançamento, a tá, gente tem que gente um desconto. Então, ó, Humor Liberta. Já está liberado lá no espaço de tal, gente. eu Só não vou colocar o valor que está saindo lá no espaço tal porque eu não sei se o cupomzinho é, 25 extra está valendo ainda, certo? Coloca aí 25 extra se entrar, beleza, ok. Se não entrar, ok, coloca outro cupom que eu vou deixar aqui no box de formação. Então clica aqui e pegue lá, certo? Outra coisa, gente. Segunda coisa que é hoje dia 19 e amanhã dia 20. Lá no Espaço Digital vai estar valendo o ciclo 1, um, o ciclo 2 e o ciclo 3. Então, esses três ciclos estão abertos lá no Espaço Digital. Se você perdeu alguma é, promoção do ciclo 1, um, do ciclo 2, corre lá e aproveite que dá tempo apenas hoje e amanhã, tá? Então, os três ciclos abertos. É, outra coisa, falei que ia falar duas coisas, mas vou dar um spoiler aqui. É, tudo indica que talvez amanhã a tá, gente... Eu consigo pegar o Una Instinct. <laughs> e... Tomara, e também o Risca Sonhos. É isso mesmo. Então, se você está curiosa no Una Instinct e o Risca Sonhos, vamos torcer nele né, para aqui. Eu venho aqui e falo tudo. Primeira mão para vocês, vou conhecer também, porque estou muito curioso nesse Una, gente, que Una é perfeito. Clássico dele, muito perfeito. Então é isso, gente. Corre lá no Espaço Tal, ó, clica aí e aproveite o Humor Liberta, que logo mais vem Una. Tem muita gente perguntando que dia que vai sair o Una para vender. Bom, pelo que eu sei, pelos meus cálculos pelos que eu sei, ele vai ser liberado dia 10 de fevereiro, mais ou menos, a venda lá no Espaço Tal. Certo? Então é isso. Deixa o like no vídeo, discutir. Se ainda não me segue no Instagram, deixa aqui no box de informação. É Silvio Santos, de lá no Oficial, segue lá e até a próxima, então. Ciao